Fala galera, Renan Guimarães aqui, seja muito bem-vindo ao canal Tecnan. E hoje eu vim trazer pra você uma dica muito rápida, um vídeo rápido, mas que eu não podia deixar de trazer pra vocês de jeito nenhum. Fiquei eufórico quando eu consegui ver isso aqui, então eu queria trazer pra vocês. É o seguinte, sem mais delongas, eu estou falando desse fone que eu estou usando aqui agora, ó. Ligou? Esse fone aqui que eu tô usando agora é um fone extremamente bom, é um fone muito bom. Eu adorei essa compra que eu fiz. E o que que acontece? Por que que eu tô falando desse fone? Tô falando desse fone porque ele tá saindo nesse momento a R$ 90 lá no AliExpress. Cara, corre pra comprar se você quer um fone gamer barato e bom. É bom. É bom, tá vendo esse áudio que você tá escutando agora, minha voz? É o microfone dele, cara. É o microfone dele. E eu considero esse microfone muito bom. Não é o mais top, excelente do mundo, mas é um microfone bom. A acústica dele é boa, o grave dele é muito bom, o som dele é muito alto. Cara, vale muito a pena. R$ 90 lá no AliExpress. Vou estar deixando na descrição o link para você ir lá e comprar e também os cupons necessários. Eu vou te mostrar aqui agora como é que isso é possível. Vem comigo. Olha aqui, porque senão você vai falar que vai dar errado e vai colocar a culpa em mim, mas não coloque a culpa em mim. Olha aqui agora o tutorial para você fazer esse fone ficar R$ 90. Vem comigo. Aqui está o fone, galera, ó, na loja oficial da Havit. Loja oficial. Você descer aqui, ó, tem mais de 7 mil avaliações. Descendo aqui, ó. Avaliações de brasileiros. Inclusive, se você rodar muito aqui, é capaz que você ache uma avaliação minha aí. Então, o que que você vai fazer? Você vai escolher o primeiro aqui, ó. Esse é o primeiro. O segundo aqui nem tem. É o primeiro, que é esse fone que eu tenho aqui. Aí ele vem aqui, ó. Você vai escolher da China. Tem que ser da China. E aí, tá aqui, ó. Já tá aqui, ó. Frete grátis. Você já vai apertar comprar agora. Pessoal, o link que eu tô deixando pra vocês já vai te garantir, ó. Essa é a página de compra, pra você finalizar a compra. Esse link que eu tô te passando já vai te garantir R$ 18. De economia, beleza? Já vai estar te garantindo R$ 8 esse link. E você vai vir aqui e vai colar um desses três códigos que eu vou estar deixando na descrição para vocês. Esses três cupons, até agora, no momento que eu tô fazendo esse vídeo, eles estão funcionando. Então você vai usar um desses três aqui, ó. Vou pegar esse primeiro aqui, por exemplo. Vem aqui utilizar e olha o valor, meu amigo. Olha o valor, R$ 92,85. Cara, é muito barato, é muito barato, muito barato. É só isso que eu tenho a dizer, é muito barato, com frete grátis ainda, bicho. Tô testando os outros cupons aqui pra vocês verem que tá dando certo, tá? R$ 92. Terceiro cupom, R$ 92. É só você finalizar o seu pedido, ser feliz. Logo, logo ele vai chegar, você vai ter um fonezão bacana como eu tenho aqui. Gostoso, bom pra caramba. E se você quiser saber um pouquinho mais desse fone, aqui no card eu vou estar deixando também o link onde eu fiz o unboxing, o review, uma pequena análise dele ali, testes na hora, e você vai conferir melhor esse fone. Mas assim, nesse vídeo aqui eu já tô te falando, vale a pena, vale a pena. Pode ser R$ 92, vale a pena. Eu tô quase comprando outro aqui pra ter dois. Pra você ter ideia, vale muito a pena, cara. Sério mesmo. Quanto que eu paguei nesse fone aqui? Eu vou te mostrar quanto que eu paguei nesse fone. Olha só, vem comigo. Aqui está, pessoal, ó. Esse aqui é o print do meu pedido que eu fiz no ano passado. Eu paguei na promoção também, foi uma promoção que eu peguei. Eu consegui pegar ele por R$ 177. E ele está a 95 agora. 95. Sério, eu tô quase comprando esse fone aqui de novo. Sei lá, revender ele, passar para alguém, dar de presente para alguém, usar em outro PC. Não sei. Não sei o que eu faço. Eu te indico a pegar. Se você quiser pegar, pegue. Pega agora. Não perca essa promoção. Eu nem iria trazer um vídeo desse agora para vocês, mas pá, sobre a promoção, vim fazer aqui o vídeo agora. Isso aí, velho. Aproveita enquanto ainda tá funcionando o cupomzinho. Aproveita mesmo. E é isso aí, utilize esses cupons e o link tá aqui na descrição, beleza? Então, pessoal, só para dar os créditos e ser justo aqui, eu recebi essa promoção aqui pelo CM Dias, tá? O canal CM Dias, ele passou essa promoção. Tô repassando para vocês, que às vezes você não conhece o cara e conhece, eu tô te passando. E a vida é assim. Você também pode pegar esse vídeo e compartilhar para seu amigo, sua amiga, para quem quiser aí, para poder aproveitar essa promoção, fechou? É o aniversário de 11 anos do AliExpress, está rolando muita promoção, e se eu souber de mais alguma bombástica, eu trago aqui para vocês, fechou? Bom, pessoal, o vídeo é esse, não vou me alongar muito não. Deixa o like se você gostou, se inscreva no canal se ainda não é inscrito, que isso ajuda demais aqui a comunidade Tecnan. Me ajuda muito, cara, você se inscrevendo aqui no canal, fechou? Então, galera, o vídeo é esse, um forte abraço de sempre, até a próxima. Fui!